Assim, né? Pode! Que maionese? Tomate? Já vou fazer uma colheradona. Tirar uma foto, né? O bobão, né? Foto? É. Tá, tá essa colher assim? Tinha uma família. Fala, menino. Vai lá, pega ela dele. Lava a mão dele, o rosto dele. Vai, eu. Vem. Levanta. Vai, olha aqui. Onde o pai filmou? Minutinhos, Leitinho. Faz minutinho. Tá bom. E maionese. Mas ela é aqui. Vai, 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 vai. E maionese. Oi, meu boi. Ó. Oi? Carne, Carlinhos. Das carne? Aqui, ó. Não, dá de molinha. Eu já sou, né? Tá bom. Dá pra se almoçar. Como é que é? A Marinha dormiu?
não tinha o problema que você tava aí, você disse que melhorou, graças a Deus. Melhorou por isso que ela melhorou, né? Marcando malandro, levar lá pro mostrado ali direto. Não, Vitor, não sai. Olha o chinelo, quer ver? Ó, miau. Ô, miauzinho. Tá carregada, Felipe? Volta. Não ir, não fala. Ô, Felipe. Ô, Cacau. Vitor. Não, não tá brigando, não, pai. Não, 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 não,